Nesta casa simples mora o maior contador de história de pescador do oeste rondoniense. Mas os relatos contados aqui têm um diferencial. Durante uma pescaria, seu Juscelino Maia levou um susto. Nem ele mesmo acreditou. Rapaz, a adrenalina é 100%. Quem é pescador sabe. Não tem coisa melhor. Com 2 metros e 25 centímetros de comprimento, o peixe pesa mais de 125 quilos. Foi capturado no rio Mamoré. Uma tarefa nada fácil, segundo o pescador. Seu Maia conta que já pegou peixes grandes, mas deste tamanho, este é o primeiro. Uma história de pescador, desta vez, verídica. Foi uma briga boa, né? 45 minutos de briga. Conta pra gente como foi essa briga. Rapaz, eu andei mais ou menos 1 quilômetro ali, me rebocando na canoa, andando, descendo. Até que eu consegui cansar ele e puxar. O peixe virou atração no distrito do Iata. Todos queriam ver o grande peixe. Um peixe desse dá ideia, aliás, dá medo, né? E pode dá ideia que pode engolir muita uma pessoa menor do que eu, uma criança, né? E assusta, né? É o maior que eu já vi. Já pegaram sim, pescador daqui já pegaram, mas esse aqui é o maior que eu já vi já, muito maior. Já dá uma caldeirada? Põe caldeirada nisso, né? E tem muita carne aí para comer aí. Nome científico: Brachylopatistoma filamentosum, popularmente conhecido como piraíba. É considerado o maior peixe de água doce do mundo. Quem deixou de ver, agora só vai ter que acreditar na história do pescador. Esse aqui vai ser vendido. Já tem comprador? Já tem.